É o alcalde de Cidade Mir, Roberto Gustavo Gonzalez Hinojosa, foi sequestrado por hombres armados prévio ao evento de festejo por ganhar a eleição para ter um segundo período ao ajuntamento fronteiriço, confirmou o governo estatal. De acordo com informação preliminar, o rapto ocorreu quando o banista se dirige à plaza principal do município, aproximadamente às 18 horas em ponto horas. Testigos referem que hombres a bordo de dos caminhonetas Lodeto vieram y se lo levaram 5 no seréu destino. Policias e estateios receberam la ordem de vigilar las salidas a Nuevo Laredo, Reynosa, Cidade Guerreiro y Camargo, mas NOTICESNMSN, em reunião com Conago se acordou trabalhar por el bien de México, López Obrador de Rumbi em Artes Pedregal por negligência. José Ramon Amir.